Estavas a ler isso bem hoje? Não, isto é... Estavas a ler bem? Estou a ler de cabeça. Ah, foi de cabeça? Ah, então para que tens os óculos? Hã? É para ver melhor? Ah, a cabeça. Cabeça. Exatamente. Óculos para ver melhor a cabeça. Isto aqui é uma marcha.